SESI, uma iniciativa da CNI, Confederação Nacional da Indústria, apresenta. Começa agora mais o Almanac Saúde. Hoje vamos falar sobre um tema que interessa a todos, a ergonomia. Uma ciência que estuda a interação entre o ser humano, o ambiente e outros elementos, como as máquinas ou mobiliário do nosso trabalho. O assunto vai muito além de adaptações físicas. Aspectos mentais e a otimização dos sistemas de trabalho também entram nessa história. Aquela dorzinha nas costas, mau jeito no pescoço, uma fisgada na coluna. Pois é, Mari. Quem nunca sentiu um desconforto desses, não é? Dentro do ambiente de trabalho, o cuidado com a postura evita problemas a curto e a longo prazo. Isso é o que vamos ver a partir de agora. A gente vai descobrir como o ambiente de trabalho deve ser adaptado para o nosso conforto. Vamos falar sobre ritmo de trabalho e prevenção de doenças ocupacionais, como lesões por esforço repetitivo, conhecidas como LER, e distúrbios osteomusculares relacionados ao trabalho, que tem a sigla DORT. E ainda, tirar dúvidas com especialistas e conhecer uma empresa que se preocupa com a saúde dos seus funcionários. Nas aulas de biologia da escola, a gente aprende que vertebrados são animais que possuem vértebras, ou seja, ossos que formam a coluna vertebral, além do crânio, que protege o cérebro. Mas por que essa parte do corpo está diretamente ligada a muitas dores e doenças? Vamos conferir agora no quadro Anatomia do Assunto. Nossa coluna é dividida em 5 partes: cervical, torácica, lombar, sacral e o cóccix. Ela foi feita para ficar na posição deitada, como nos outros animais vertebrados. Na horizontal, os discos fazem apenas uma ligação elástica entre as vértebras. Com a evolução, o Homo sapiens passou a andar em pé, mas a nossa estrutura não está totalmente adaptada a essa posição. Passamos a carregar o peso da cintura para cima, além de precisar suavizar os esforços verticais a cada passo que damos. Essa sobrecarga é motivo de dor nas costas. Ainda precisamos de muito tempo na escala de evolução para adaptar totalmente a nossa estrutura. Para falar um pouco sobre como a gente pode evitar dor nas costas em outras partes do corpo, o fisioterapeuta e especialista em ergonomia Thiago Iuditarro vai nos dar dicas e informações preciosas. Bem-vindo ao nosso programa, Thiago. Oi, Robson. É um prazer estar aqui. Agradeço o convite para falar desse tema tão gratificante para mim e que vem tendo uma grande importância e evidência no mundo atual. Thiago, me diz uma coisa, a ergonomia tem tudo a ver com a prevenção e a segurança dos acidentes e doenças no ambiente de trabalho, tá certo? Certo, é isso mesmo. A ergonomia tem essa importância porque ela visa entender a interação entre o ser humano, os sistemas ou elementos que estão componentes dentro do ambiente. Então, a gente acaba analisando essa troca de energia que tem dentro do trabalho entre o homem e o que ele está fazendo e o ambiente em que ele se encontra. As empresas estão realmente preocupadas em adequar o ambiente de trabalho ao conforto do trabalhador? É, as empresas hoje em dia vêm buscando trabalhar com a ergonomia, onde cabe ao empregador realizar uma análise ergonômica do trabalho, onde ele vai fazer uma avaliação, verificar, né, a adaptação do trabalho, das características do trabalho, às condições do trabalhador. Inclusive, Thiago, nós recriamos aqui um escritório, né, que é um ambiente de trabalho que pode não parecer, mas que se não tiver certos cuidados pode gerar lesões, né? A primeira coisa é a forma de se sentar. Exatamente, Robson. A primeira coisa que a gente vai identificar no posto de trabalho é a maneira que você está sentando. Nesse caso aqui, a primeira coisa que a gente vai fazer é verificar a altura da cadeira. Certo. O ideal é a gente identificar, conforme a sua altura do seu cotovelo, ela tem que ficar na altura da mesa. Uhum. Então, da altura da cadeira aqui, está ok para você. Entendi. Se fosse uma pessoa mais alta, talvez teria que aumentar a cadeira. Se fosse uma pessoa mais baixa. Exatamente. Tá? Perfeito. Regulado essa altura da cadeira, a gente vai identificar, aproximar o que você está trabalhando atual perto de você. Então, o notebook, nesse caso, aqui teria que estar mais próximo de você. Uhum. E claro, se você for usar ele de forma constante, ele deveria ter um acessório, tanto um teclado auxiliar como um mouse auxiliar do jeito que está ali, né? E o monitor do notebook usaria como um monitor normal, um suporte. Sempre no raio aqui do seu braço, do seu antebraço. Então ele vai ficar sempre próximo de você.
O telefone, que é um acessório que você utiliza com pouca frequência, você pode deixar um pouquinho mais distante, justamente para poder mudar essa atividade que você tem. Uma outra coisa, falar em telefone também, que me chama a atenção, eu percebo e vejo também muita gente usando, fazendo isso, né? Na pressa, na correria, várias funções, várias atividades ao mesmo tempo, né? Que é isso aqui. Exatamente. Telefone dessa forma e aqui falando teclando. Tá errado. Tá errado. Esse é um risco que a pessoa faz, porque ao ela segurar o telefone com o ombro, ela está fazendo uma compressão, um trabalho de musculatura estática. Sim. Dessa forma, a circulação sanguínea fica restrita e com isso vai pouca oxigenação no músculo, podendo ocasionar lesões nele. E por falar em postura, geralmente Larry Dort aparece como as grandes consequências de uma postura inadequada, não é isso? Exatamente. Hoje a lesão do esforço repetitivo e os distúrbios osteomusculares relacionados ao trabalho tem um alto incidência de afastamento no trabalho. Por falar nisso, vamos dar uma olhada também nos distúrbios mais comuns aqui no telão. Vamos lá? Robson, isso aqui é a tenossinovite. Ele é uma lesão onde ele vai causar um processo inflamatório na bainha dos tendões. Nesse caso, a gente está vendo uma lesão no punho, né, e onde ele acomete pessoas que têm uma maior atividade manual, onde ela vai exercer um trabalho onde ele vai exigir mais do punho, da mão dele. Entendido. Outro distúrbio muito comum também é a bursite, né? Aqui. Exato, Robson. A gente pode ver que a bursite está identificada em vários pontos das articulações do corpo humano, né? Porque essa bursa está localizada nessas articulações para justamente proteger os tendões e músculos. Tá? E o principal, mais acometido que a gente vê no trabalho, ele é a bursite dentro do ombro. Ele vai acontecer com pessoas que têm uma atividade onde há uma necessidade de uma elevação muito alta com os ombros. Hérnia de disco. A hérnia de disco, ele é um deslocamento do disco intervertebral, que é como se fosse um amortecedor que a gente tem dentro da coluna. Uhum. Tá? Quando ela faz esse deslocamento, ele acaba fazendo uma compressão no nervo da coluna. Com isso, ele vai ocasionar dor para o trabalhador. De repente, é para uma pessoa que carrega peso? Exato. Pode acontecer nessas pessoas e também ele pode ser genético. Ele pode ter uma predisposição a ter esse tipo de acometimento. Síndrome do túnel do carpo. É uma síndrome comum também para trabalhadores que têm um trabalho de manuseio com as mãos. Tá? Ela é um processo inflamatório onde ele vai inflamar onde o nervo mediano passa. Com isso, vai causar dor, um pouquinho de formigamento nas mãos também. Entendi. Vamos para o nosso último aqui? A epicondilite, um processo inflamatório que ele acontece no epicôndilo, que é localizado no cotovelo, como a figura mostra. E ele é uma inflamação dos tendões do cotovelo. Eu acredito que esses distúrbios, em muitos casos, geram afastamento, né? O que acontece? Quais são as consequências para a empresa quando é necessário o afastamento do trabalhador? Quando um trabalhador é afastado do trabalho, necessita colocar alguém no lugar dela para poder repor essa linha de atividade que ela faz. Sim, claro. Então, dessa forma, a gente acaba tendo custos com esse afastamento desse trabalhador, que ele vai ficar ausente do trabalho, a gente vai ter a recolocação de um outro profissional na linha produtiva e além de outros custos indiretos, como treinamentos, encargos de taxas e impostos. E o que seria necessário para as empresas evitar esse afastamento, no caso? As empresas hoje, eu acho que elas deveriam estar olhando não só a questão produtiva das empresas a partir dos processos, integrando isso com os princípios da ergonomia, onde ela vai verificar essas atividades que elas estão fazendo, tentando adaptar as condições humanas do trabalhador, fazendo com que o trabalhador tenha um maior conforto e atingindo um desempenho. O que é fundamental, né? Exatamente. Ele vai atingir um desempenho global no sistema. Perfeito. Agora, as consequências psicológicas dentro de um clima, um ambiente autoritário, como que se dá isso? Diversas formas, né? A gente tem atingimento de meta, produção... Prazos. Prazos, exatamente. Então, isso ele vem desencadear alguns transtornos emotivos na pessoa. E isso vai fazer com que a pessoa acabe desempenhando de forma menor do que um trabalhador que não tenha esse problema emotivo. Tá? E lembrando que o bem-estar do trabalhador não é só um bem-estar físico, mas é um bem-estar mental também. Perfeito. Existe alguma maneira de ser evitado essa pressão psicológica? Com a ergonomia, a gente vai identificar o que vem motivando, mas não tem especificamente um detalhe. São vários fatores que precisam ser trabalhados dentro desse caso. Perfeito. O que você diria para os empregadores que estão nos assistindo nesse momento? A ergonomia não pode ser visto como apenas um custo para a empresa ao adaptar as condições de trabalho. Ela precisa ser vista como investimento para eles,
onde a gente está adaptando o trabalho para o trabalhador ter o seu benefício, que é o bem-estar dele, e para a empresa atingir o desempenho eficiente de produtividade. Perfeito. Tiago, muito obrigado pela sua participação aqui no Almanac Saúde. Viu? Obrigado, eu que agradeço. Deu para perceber que a saúde do funcionário acaba impactando na saúde da própria empresa, inclusive financeira. Daqui a pouco, o ergonomista Tiago Tarro vai voltar aqui com a gente. Já vimos que dentro das empresas, o bem-estar é garantido pela lei. No final das contas, os dois lados saem ganhando. O empregador evita custos por afastamento e a saúde do trabalhador é preservada. Falando nisso, tem uma empresa aqui no Paraná que tem um projeto específico de ergonomia para os seus trabalhadores. Ginástica laboral começa na segunda, são 3 vezes por semana, né? Uhum. Temos o rodízio, né, de pessoas. A pessoa não trabalha em uma máquina só a semana inteira. Entendi. Então a gente faz um rodízio. Um outro projeto que é a doutora Eliana, né? Que é como se comportar diante de computador, celular, postura. Então esse projeto de ergonomia ele engloba desde da ginástica laboral as recomendações de postura e mesmo esse rodízio entre os funcionários para estarem não estar forçando a coluna, o pescoço. São várias situações, né, no dia a dia. Existe um comitê interno de ergonomia na empresa. Esse comitê ele é composto por uma médica do trabalho, por uma ergonomista e por alguns associados representantes de algumas áreas produtivas da fábrica. Como é que é o dia a dia desse comitê? Esse comitê ele tem uma rotina mensal de reuniões, então cada mês o grupo se reúne, avalia alguns postos de trabalho dentro das áreas produtivas, então esse comitê vai a campo, faz algumas avaliações da rotina, dos associados, posições adequadas para realizar a função do seu trabalho e propõe algumas melhorias, né, de acordo com a necessidade de cada posto de trabalho. E tem todo um estudo por trás que realmente causa um resultado, né? Com certeza, tem toda uma análise, todo um estudo, como você mesma disse, tem todo um acompanhamento, né, envolvendo médico, ergonomista, a colaboração dos próprios associados, que é muito importante. Que assinou 50% também. Exatamente. Né? Então não adianta você propor, ter algumas ações e você não ter a participação dos associados. Então a participação deles é de extrema importância para o andamento do programa. A BD, ela investe em saúde. A nossa missão é ajudar as pessoas a viverem vidas saudáveis. A gente percebeu, analisando os dados dos afastamentos, que ergonomia era uma das principais causas. Né? O que, que os funcionários apresentavam? Dores, né? Dor de pescoço, dor no pulso, dor nas costas. Então, fizemos uma parceria com o SESI, temos uma ergonomista. Buscamos trazer equipamentos novos que já sejam adequados, pensando do ponto de vista de ergonomia. Temos campanhas informativas e orientativas, educacionais. Então, a gente acredita que, do ponto de vista de saúde, é a coisa certa a fazer. Então, a gente preza pela saúde dos nossos associados. Do ponto de vista financeiro, também é melhor. O funcionário que tem dores, que tem problemas relacionados à ergonomia, ele se afasta mais. Então, ele gera um problema para a equipe, né, que fica desfalcada. E acaba sobrecarregando os outros funcionários também que tem que fazer exatamente a função dele. E depois que vocês implantaram o programa, qual é o resultado que vocês têm apresentado? A gente não tem uma fórmula matemática, tá, para dizer assim, quanto que a gente investe em ergonomia e quanto que a gente tem de retorno. Isso vai ao encontro dos nossos valores, né, da nossa missão, do que a gente acredita. E a gente tem alguns indicadores que mostram que a gente está no caminho certo. O absenteísmo é um deles, o índice de satisfação dos nossos associados
né, na pesquisa anual que a gente faz, é outro deles. O nosso índice de produtividade, que vem aumentando ano após ano, é outro. Então, tudo isso somando, nos indica que a gente está fazendo a coisa certa. A empresa é uma empresa muito participativa. Então, todas as ações que a gente faz de ergonomia, a gente tem um retorno muito bom. Então, uma orientação através de palestras, que é o que a gente também faz, né, dentro desse programa de ergonomia, em CIPATES, enfim, a gente já vai orientando a postura de dormir, a postura correta para sentar. O Fabiano, ele usava o notebook, né, o monitor ele não usava. Então, ele usava o teclado, o mouse e o notebook. Em consequência disso, a cervical dele, o pescoço dele ficava flexionado, ou seja, ele ficava olhando para baixo o tempo todo, né? Eu vim aqui, conversei com ele e falei, não, a gente tem que começar a utilizar o monitor para que teu pescoço possa ficar alinhado, né? E aí você consiga ter uma visão mais reta. Então, você alinha a linha superior com os olhos, mas antes disso, a gente precisa ver como que está a angulação do cotovelo. Então, eu não posso ajustar a linha do monitor sem antes ver, né? Como que tá? O que que eu oriento sempre? Primeiro começar com o cotovelo. A gente precisa manter o cotovelo num ângulo de 90 graus. A partir daí você vai ver a altura do monitor e o pé. Se eu precisar ajustar a altura para os pés, se eu não alcançar o chão, eu preciso do quê? No apoio de pé. Outro ponto importante é sempre a gente manter o quê? O braço apoiado enquanto digita, né? Porque se a gente não mantém esse braço apoiado, o que que acontece? A gente começa a fazer uma tensão na musculatura do pescoço. E no caso do Fabiano, ele tem uma mesa em L que permite com que ele possa colocar o teclado mais para trás e fazer um apoio de braços na mesa. Outra mudança que houve aqui, né, que ajudou bastante o Fabiano também, é usar o headphone. Porque como ele atende bastante telefone, isso facilitou bastante para ele também não ter que ficar, né, o tempo segurando todo segurando no pescoço, que é o que pescoço, acontece. O pescoço, né, assim como era antigamente, a pessoa já fica torta. Isso, ela já prende, né, com o ombro, auxilia e digita enquanto conversa. Então isso já facilitou também, já é uma medida bem ergonômica. Um ponto importante a se pensar é que, com a tecnologia, cada vez mais as máquinas e equipamentos estão mudando de forma e de tamanho. Por isso, as adaptações também são constantes. Foi isso que nós vimos lá na BD, Robson. E outra coisa que a gente usa muito, tanto no trabalho e na vida pessoal, é o celular. Pois é, Mari. A postura na hora de escrever uma mensagem ou ler um e-mail também é importante. Tem gente que trabalha em frente ao computador e, mesmo nas horas vagas, não levanta da cadeira, não é mesmo, Mariana? Nós acabamos de ver no quadro Empresa Saudável dicas para manter a postura correta e, assim, evitar dores nas costas e no pescoço. Só que, Robson, existem pessoas que não desgrudam do celular. É. Ficar com a cabeça voltada para baixo o tempo inteiro, como a gente fica ao mexer no celular, pode trazer doenças. Mas com as informações do quadro Pílula da Saúde, vamos ver juntos como mandar mensagens, torpedos e conversar nos bate-papos com uma postura correta. Nossa cabeça pesa em torno de 8% do nosso corpo. Nos adultos, esse número pode significar mais que 5 quilos. A cervical tem que carregar todo esse peso enquanto flexionamos a região do pescoço para ver a tela do aparelho. Quando essa postura se repete ou se mantém ao longo do dia, sintomas como dor, tensão muscular e, em alguns casos, até hérnia de disco começam a aparecer. Eles são conhecidos como síndrome do pescoço de texto. Também podem aparecer dores nas articulações dos dedos e tendões, podendo evoluir para tendinites. Como se não bastasse, problemas de visão e dores de cabeça podem se tornar frequentes. Então, nada de apoiar o celular com o ombro, hein? O certo é segurar com uma das mãos e digitar com o dedo indicador da outra. Levante o aparelho de maneira que o seu pescoço não fique flexionado. Como acabamos de ver, uma má postura, por mais simples que seja, pode gerar dor nas costas. Mas afinal de contas, por que essas dores surgem e como podemos tratá-las? O nosso especialista Thiago Tarro está de volta ao estúdio. Vamos ver o que o pessoal quer saber sobre ergonomia? Vamos lá, Thiago. Onde mais, além do trabalho, eu posso utilizar a ergonomia? Essa é uma pergunta bem interessante também, Robson. A ergonomia é uma disciplina científica que ela estuda a interação do ser humano
com os elementos ou sistemas no ambiente que ele está. A ergonomia, especificamente, não trabalha, não estuda só o trabalho que ele exerce. Nós estamos aqui conversando, nós estamos fazendo um trabalho. Então, a ergonomia também está agindo nesse espaço. Então, em qualquer lugar que você estiver, a ergonomia vai estar presente. Então, você vai poder usufruir dela dentro de casa, no trabalho, dirigindo. Qualquer for a atividade que você esteja fazendo, a ergonomia vai estar estudando essa interação. Perfeito. Tiago, muito obrigado por sua participação aqui no Almanac Saúde com a gente, viu? Eu que agradeço, Robson. Essa oportunidade de estar conversando sobre essa temática super importante hoje em dia. Bom, agora vamos ver uma dica para aliviar a dor nas costas em casa ou no trabalho? Dá só uma olhada. Quer dar aquela aliviada nas costas? Então separe alguns minutinhos para esticar os dois braços para cima, entrelaçando os dedos, e conte devagar até 30. Depois, na mesma posição, incline o tronco para a direita e para a esquerda, por 20 segundos cada lado. Em pé, com as pernas afastadas na mesma direção dos ombros, incline o corpo para a frente sem dobrar os joelhos. Suba devagar. Você também pode alongar os braços e pulsos para evitar tendinites. Mantenha cada posição dessas por 30 segundos. Os alongamentos são realmente um alívio e, por que não, uma prevenção contra dores e doenças no mundo de hoje. No século II, um curioso tratamento de hérnia de disco era o que havia de mais moderno. Vamos conferir. Na era cristã, um médico conhecido como Galeno de Pérgamo usou a tração mecânica para tratar a hérnia de disco. Uma roldana atada a uma corrente de couro puxava os pés do paciente, que ficava de cabeça para baixo, e outra roldana puxava no sentido contrário, em direção à cabeça. Enquanto isso, o médico, despido e sentado sobre as costas do paciente, dava pulinhos para reduzir a hérnia. Ler, dort, lombalgias, dor nas costas, tendinites. Vimos hoje o tanto que a nossa postura está associada a doenças e dores como essas. Com o avanço da tecnologia, a ergonomia conseguiu, em muitos casos, adaptar o ambiente de trabalho às nossas características físicas. O programa de hoje nos trouxe muitos aprendizados sobre o tema, não é, Robson? Com certeza, Mariana. Agora eu tenho muito mais consciência da postura do meu corpo. Bom, pessoal, por hoje é só. Nos vemos no próximo episódio de Almanac Saúde. Até lá! Uma parceria SESI, uma iniciativa da CNI, Confederação Nacional da Indústria.